Canto minha vida com orgulho. Na minha vida e tudo acontece, mas quanto mais a gente rala, mais a gente cresce. Hoje estou feliz porque eu sonhei com você, e amanhã posso chorar por não poder te ver mais. O seu sorriso vale mais que um diamante. Se você vier comigo, aí nós vamos adiante. Com a cabeça erguida e mantendo a fé em Deus, o seu dia mais feliz vai ser o mesmo que o meu. A vida me ensinou a nunca desistir, nem ganhar, nem perder, mas procurar evoluir. Podem me tirar tudo que tenho, só não podem me tirar as coisas boas que eu já fiz pra quem eu amo. Eu sou feliz e canto, o universo é uma canção, e eu vou que vou. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Histórias, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Histórias, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Ô minha gata, morada dos meus sonhos, todo dia se eu pudesse eu estar com você. Eu já te via muito antes dos meus sonhos. Eu procurei a vida inteira por alguém como você, por isso eu canto minha vida com orgulho, com melodia, alegria e barulho. Eu sou feliz e rodo pelo mundo, sou correria, mas também sou vagabundo. Mas hoje dou valor de verdade pra minha saúde, pra minha liberdade. Que bom te encontrar nessa cidade, esse brilho intenso me lembra você. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Histórias, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Histórias, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Hoje estou feliz, acordei com o pé direito. Não vou fazer de novo, vou fazer muito bem feito. Sintonia, telepatia, comunicação pelo cortex. Boom, bye, bye. É mesmo muito complicado, ainda mais nessa fase em que acontece tudo isso. Se procuram sós, com a gente mesmo.
extremamente fácil pra você. Eu e todo mundo canta junto. Fácil, extremamente fácil pra você. Eu e todo mundo canta junto. Fácil. Ao longo dos anos, crescemos e começamos a nos unir. Hoje fica difícil dividir a turma. E cada um tem uma característica própria. Vejamos. Caroline e seu jeitinho organizado. Cauê, o ator revelado. Davi sempre trazendo alegria e provocando muitas risadas. Gabriel Vean e suas incríveis anedotas. Júlia e seus risos eternos. Guilherme, sempre com uma paciência infinita. Gustavo, descobrindo seu talento como escritor. Então tem suas ideias mirabolantes. João, ou melhor, João, um amigo do bem. Laís, em cada parte uma surpresa. Leonardo, sua habilidade com os games. Luana, a pequena notável. Luca, sempre um companheiro fiel. Lucas Paulo, o cabeça da turma. Lucas Isalcas e seus jeitos gentleman de ser. Marina, com sua amizade sincera e seu jeito e seu senso de justiça. Natália, e seu jeito mesmo. Pedro, com sua alegria contagiante. Pietro, o atleta da turma. Tomás, cara de durão com coração de mão. Vitor e seu colete paralelo. O que é um amigo? Uma alma metada por dois corpos. Aristóteles. Good evening, ladies and gentlemen. This night is very special because today is our graduation. It is not easy to say goodbye, but life keeps going and we cannot do what we want all the time. And for now, each one of us will follow our own way full of success. We will fight against the challenges of life because we learned to face them and we believe in our potential. This learning was given by our parents and our teachers. We are very grateful to all the people who helped us on our journey. We love you all. Good night. Agora eu gostaria de ler um poema que eu escrevi na área de português na última semana de aula para meus amigos. Chegou a hora. Chegou a hora para todos, os que querem e os que não querem. O último dia aula chegou. O tempo não para. Agora, cada um segue o seu destino. Alguns, talvez, continuam ao nosso lado, mas a grande maioria vai sumir nesse mundo afora. Não adianta, é o tempo nos levando para uma nova etapa. Agora é a hora da despedida. A Marina e a Laís pediram para estar lendo seus poemas aqui hoje, oferecendo para vocês, mas especialmente oferecendo para os colegas. E o Johann Gauss vai deixar muita saudade. Quantos bons amigos eu fiz. Vou sentir saudades dos meus professores. Sensacionais. Senhores pais, senhores funcionários, senhores convidados, queridos alunos, passamos 4 anos rapidamente. Nem vi passar. Mas queria dizer a vocês que hoje vocês podem dizer que vocês começaram a subir a grande pirâmide. Pirâmide da vida de vocês. A partir do ano que vem, vocês terão outros professores, outras aulas. Porém, se vocês levarem daqui a força, a garra, essa pirâmide será muito mais fácil para vocês chegarem no topo. Então, trabalhem muito para que vocês cheguem mais rápido. Nada é difícil quando a gente quer fazer alguma coisa. Se esforcem, lutem. Fica seu ideal. Então, corrimos aonde vocês e pegávamos o quê? Dicionário. Naquele mesmo momento, a gente explicava realmente o que dizia a palavra. Vou colocar para vocês agora, nesse momento que eu preparei, algumas palavras que nesse momento não precisa pegar o dicionário, mas que farão parte da vida de vocês para sempre. Que você tenha um pouco de tudo. Que você tenha sensibilidade para não ficar indiferente diante das belezas da vida. Que você tenha coragem para colocar a timidez de lado e poder realizar o que tem vontade. A cor amarela significa luz, calor, descontração, otimismo e alegria. O amarelo simboliza o sol, o verão,
a prosperidade e a felicidade. É uma cor inspiradora e que desperta a criatividade. Também proporciona concentração e atenção. Se despedir dessa vez não é uma questão de querer. Dessa vez é uma obrigação. É difícil aceitar, mas acabou. Há 3 anos eu nem sequer imaginava que essa hora chegaria e que meu coração apertaria de pensar que no próximo ano nada vai ser assim. Vou sentir falta, como vou, de todos os professores, os legais e os nem tanto, dos amigos, os melhores, aqueles que nem os melhores e os que nem amigos eram. Mas é inevitável, o fim chegou, para deixar a saudade, muita saudade. Mas talvez tanta saudade assim não seja tão ruim. Afinal, a saudade mostra que a gente foi feliz.